Oi pessoal, tudo bem? Sabe agora como ativar as notificações do WhatsApp corretamente? Para começar, você vai apertar em cima do app do Zap, segurar um pouco e soltar. E vá nesse ícone de informações. Agora eu vou te mostrar outra forma de chegar até aqui. Acesse a opção de configurações do seu celular. Aperte agora em apps e notificações. Você também pode deixar essa opção com o nome de aplicativos. Aqui eu vou apertar em ver todos os apps e vou procurar pelo app do WhatsApp. Chegamos aqui novamente. E por fim, aperte em notificações. Basicamente o que você tem que fazer agora é ativar a opção de mostrar notificações. Fazendo isso, você já vai voltar a receber notificações do WhatsApp. Agora a gente vai configurar e ativar as notificações dentro do app do Zap. Vá nessa opção e acesse as configurações. Vá em notificações. Se a notificação do Zap estiver sem som, você vai ativar essa primeira opção de sons de conversa. Pessoal, agora a gente vai redefinir as notificações para que ele volte ao normal. Você vai acessar esses três pontinhos e vai apertar em redefinir. Fazendo isso, ele vai voltar à configuração padrão. E com isso você consegue normalizar e voltar a receber notificações do Zap. Bom pessoal, é isso, espero que eu tenha ajudado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.